Bom, já estamos aqui na ABB e estou aqui ao lado da presidente, a Cris Ortega, que vai trazer mais informações a respeito de toda essa festa, o que ela preparou para os funcionários públicos. Muita gente já percebeu que muitas pessoas estão aqui, tem uma fila longa aqui. E o que você preparou para essas pessoas? Então, Edu, nós tivemos o carinho, enquanto sindicato que representa a categoria, de organizar esse dia em comemoração ao Dia do Servidor Público. Nós estamos recebendo hoje aqui caravanas, ônibus, servidores que vieram com seus veículos. Tem servidor de Alto Alegre, de Parecis, de Santa Luzia, de Alta Floresta, de Nova Brasilândia, de Novo Horizonte e os nossos servidores aqui de Rolim. Nós tivemos a confirmação de mais de 1.800 pessoas que confirmaram com antecedência e hoje vão passar o dia aqui conosco. A gente pretende que seja um dia bem agradável, nós serviremos almoço para os servidores sindicalizados que se inscreveram, nós teremos sorteios aí com mais de 60 premiações entre dinheiro e brinde, eletrodoméstico. Para a meninada, nós teremos aí picolé, pula-pula, algodão doce, o uso do parque aquático. O pessoal que quiser ficar até a noite aí ouvir um showzinho de voz e violão também vai ter no começo da noite, e vai ser servido também um caldo com pão à noite. Então, assim, um dia de bastante confraternização e de harmonia entre os servidores. É o que a gente quer proporcionar. Nós ficamos aí 2019 nós fizemos, 2020, 2021 ficamos impossibilitados por conta da pandemia, mas hoje estamos aqui com todo o nosso pessoal reunido para comemorar. Qual o tempo para poder preparar uma festa como essa? A gente vê que as pessoas estão vindo com muita vontade, com brilho nos olhos, né? Dá muito trabalho promover um evento como esse? É trabalhoso. Em 2019, quando nós fizemos, foi um pouco mais, porque a gente não dispunha de fundos. Então, de lá para cá, a gente veio organizando as finanças do sindicato. Hoje, nós temos um sindicato sólido, financeiramente falando. Então, a gente teve condições de, esse ano, programar uma festa com melhor qualidade para o servidor, no melhor ambiente da cidade, onde tem condições de acomodar todo mundo. A ansiedade por parte dos servidores era grande, porque, como fizemos em 2019, e o pessoal gostou, ainda que de forma meio que improvisada, devido à experiência. Então, mesmo assim, eles já tinham gostado, eles tinham essa ansiedade. Ficamos 2020 e 2021, como eu disse, sem, por causa da pandemia. Então, agora eles cobravam: Cris, esse ano vai ter. Estão ansiosos, estão vindo, comparecendo em massa. Nós queremos manter um calendário meio que periódico de ações que possam integrar os servidores. De repente, ações isoladas nos municípios, por exemplo, Alta Floresta, que é um município que é o segundo em número de sindicalizados. Nós vamos planejar alguma situação específica para Alta Floresta em algum momento. Futebol, nós estamos realizando hoje, paralelo aqui, Edu, o terceiro torneio de futebol do Sincesmate, com participação de times também dos 7 municípios, premiação acima de R$8.000. Então, assim, o pessoal tem participado e a gente está tentando fomentar cada vez mais a integração entre os servidores, além do esporte. Nós agradecemos a Deus pela oportunidade de estarmos aqui, podendo representar os servidores e trazer esse momento para eles. Feliz Dia do Servidor para todos os servidores públicos, municipais, estaduais, federais. É um prazer contar com vocês, servindo com tanto carinho a sociedade. Obrigado, Cris, e parabéns. Obrigada, Edu, obrigada. Aí, conversamos com a Cris Ortega, a presidente do sindicato, trazendo essas informações. É um dia de muita alegria, de confraternização mesmo, né? As pessoas estão chegando, como eu falei, com brilho nos olhos, felizes. As atividades vão durante toda essa sexta-feira. Até as 23h30, olha aí, ou seja, além do dia inteiro, vai entrar pela noite e vai ser muita diversão, para matar realmente a vontade, né, Cris? Tá, então, com imagens de John Fujioka e do Félix para o jornalismo da SIC TV.